Vamos fazer um frango caipira aqui. Acompanha com nós. Vem chegando, gente. Seja bem-vindo à Chácara Paraíso. Vamos fazer um fogão aqui, um fogareiro aqui para nós passar um café. Aí, ó, tá estralando, bichinho. Aí, ó, como é que é a ceia de fogo, gente. Primeiro gravetinho fininho, ó. Depois nós vem com a historinha mais grossa. Aí, ó, que beleza de fogo, gente. E o tempo aqui tá bom no Pinheirinho hoje, hein? Tempinho nublado, um tempinho típico para nós fazer um frango caipira. Deixa eu dar uma rachada nesse toco aqui. Daí, Janaína. E aí, tudo bom? Tudo bem? Tudo certo. Muito frio? Um pouquinho. Quer esquentar um pouco? Quer rachar a lenha? Amigo meu veio aqui, ó. Quebrou o cabo. Quebrou o cabo. O bicho tinha tomado biotônio fontora. Puxa vida. Tava, né? Forte o trem, viu? Aí, ó. Não tem hoje, você tá de gaúcho. Eu tô de gaúcho de três pontas. Sabe onde fica? Lá pro Rio Grande do Chute. Olha aqui, ó. Deixa a sorinha pegando aqui. Olha que beleza. Vou deixar essa aqui. Renato, o que você vai fazer para nós hoje aí? Primeiro de tudo, eu vou fazer um café. Cafezinho. Aí depois nós vamos fazer um arroz branco, uma polenta caprichada com cheiro verde, um frango caipira, salada. Nós vamos apanhar ali, ó, na hora. Só escolher o... Vamos pegar as coisinhas, Renatinho, que eu trouxe pro celular? Vamos pegar. Deixa só dar uma adiantada nesse fogo aqui para não acabar. Porque senão, se ele miar ali, aí nós estamos na roça. Bom, nós estamos na roça, né? Deixa eu só dar uma... Ô, tio, depois nós vamos pôr farelo pros passarinhos, para o senhor ver que beleza que é a passarinhada aí. Uhum. Chega a comer tudo mansinho. E tem um boi que vem aqui, um boi e um cavalo. Come na mão da gente. Olha. Não pode perder aquele foguinho lá, não. Aqui vou nós cortar no meio. Pessoal, hoje tá um frio aqui. Não, pensa no frio. Logo. Você nem imagina o frio que está fazendo aqui. Ó, e o fogãozinho já tá... estralando. Pessoal, aí hoje são frango caipira, aí ó, frango caipira, trouxemos também uma verdurinha. O Renato, eu trouxe também uma semente para você também de bucha. Oh, vai ser bom. Só que acho que eu esqueci. Vai tirar o cascão do corpo. Isso, acho que eu esqueci, vou procurar aqui. Não, você acha. Tá bom? Gente, agora nós estamos fazendo aqui um pãozinho com manteiga da roça. Aí, Janete. Vendo? E vamos passar um cafezão agora no bule, hein? Café na roça. Café na roça. Aqui, ó, essa chapa aqui é de pedra. Olha só, pra você ver que beleza. E olha o leite, acabou de tirar, tá quentinho, ó. Daqui por perto mesmo, Renato? É, de Quiririm ali, na descida que pega a estradinha que vai para Campos do Jordão. Sei. Vamos passar, deixa eu ver se tá quente aqui. Opa! Tá um pouquinho quente. Proteger a mãozinha. É, pegar uns paninhos. Gente, esses paninhos aqui tá super limpo, viu? É que ele tá encardido, ah, porque não sai que é carvão, mas tá limpinho que eu deixo na água sanitária. Olha só que belezinha, ó. Esse aqui já tá mais sujinho, mas é. Não quero limpar ele porque é o charme da roça. É tudo, típico de fogão de lenha mesmo. Tudo carvão. É, não tem o que fazer. Olha.
Agora, hein? Olha só, gente. Isso aqui é uma riqueza, hein? Por isso que o canal chama canal A Caminho da Riqueza. Ó. Que cheiro gostoso. Tá sentindo, Janaína? Nossa, maravilhoso. Ô, tio Carlinho. Oi. Olha aqui, que benção. Não, tá chique, tá 10. Olha aqui. Oh, isso que é. Olha. Isso que é muito bom. Ó, o pauzinho estralando, ó. As lombrigas já até... Já estão fazendo festa aqui. Que delícia, gente. Ó. Nossa, que pãozinho gostoso, hein? Esse é o verdadeiro café na roça. Aqui temos um gaúcho, né? Fazendo cafezinho pra nós. E lá em cima nós temos um mexicano. Eita, agora vai, hein? Tá vai. Pronto, não? Tá, tá, ó. É o mexicano. Modelo do Pinheirinho. Mexicano. É. E aqui nós temos o nosso amigo, o tio Carlinho, que mora onde? Lá em São Luís do Paraitinga. São Luís do Paraitinga, é tio do amigo lá do Valtinho. E... Agora é tio nosso. É nosso tio agora, agora adotei ele. Bença, tio. Deus abençoe eu, né? Deus abençoe. Amém, opa. Jesus. É nóis. E aqui é a Janaína, né? Como é que vai mostrar ela? É, aí, mostra nós. Ah, aqui, ó, lá. Tô agasalhada, que tá um friozinho. Olha pra você ver. Ó, bonita ela, viu, gente? Obrigada. É a esposa daquele amigo lá, feio. Sei que ela é abençoada, porque como é que pode ser feio daquele jeito e ter uma mulher bonita dessa? Mas tá valendo, vai. Tá valendo. Esse é o primeiro abençoado a degustar o café. Tio Carlinho? Tio Carlinho, agora. Ah, tio Carlinho, é, tio Carlinho. Aqui, vamos tirar aqui. Aqui, ó. Olha o copinho do tio. Vê se tá bom, se quiser mais açúcar, eu pego lá na hora. Se não... Deixa eu provar aqui. Eu não gosto com muito açúcar também, não, mas... Tan, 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 tan. Tá faltando um pouquinho de açúcar. De açúcar, então. Vou pegar lá. É bom pra ressaca. É. Quem tá de ressaca é ótimo. Pra mim tá bom, mas eu vou pegar pro senhor, que eu gosto sem mesmo. Fala aí, pessoal, agora nós estamos prontos para fazer o franguinho caipira. Verdade, gente, esse franguinho vai ficar um dos melhores franguinhos da face da terra. Nós vamos fazer ele com amor e carinho. 3 horas, filho. Olha o tamanho da panela ali, mostra ali, Janaína. Olha aqui. 3 horas só, pinga, pinga. Sabe o que é pinga, pinga? Vai pingando a aguinha, os temperinhos nossos, já tá tudo aqui no jeito. Olha aqui. Olha, olha a cebolinha já no esquema. No esquema. Olha aqui, ó. Páprica. Gordura de porco. Isso aqui é pra nós pôr na salada. Gente, vocês não imaginam. Tão gostoso que tá aqui. Tá eu, tá o amigo Valtinho, a esposa dele, a Janaína, o tio que veio lá de São Luís pra dar uma força pra nós aqui. Olha só, que benção de Deus. Aí, ó. Aí vamos fazer esse franguinho aqui e vocês vão ficar com água na boca. Um beijo no seu coração. Thank you.
adicionar nosso casal de amigos, um dos melhores casal de amigos meu. Aqui, ó, o YouTube, Valtinho e a esposa Janaína. Aqui é o Dimas. A mulher dele deu sorte de ter esse rapaz aí. Porque ele é feio e ela é bonita, eu não sei o que aconteceu. Ai, mas tá bom. Vem cá. Ah, eu trouxe pãozinho. Ai, vamos fazer. Eu filma o meu amigo aqui, ô Janaína. Olha só pra você ver que galã. Olha aí, eu perto dele, eu fico com vergonha. Olha. Tá com o mesmo chapéu, parece, louco? Ah, nós é irmão, filho. Ó, que botina bonita. Filma nós aqui, Janaína. Só no Agrogil, né? Lá no Agrogil, velho. Ó. Aí, gente, vamos chegar lá com o meu fã caipira. Daqui, do mundo, esqueci, o cara não. Já fica propagando de do novo, mundo. Agora com vídeo. Falar pra você, viu? Tá tão chique demais. Vocês, ó, tem que estender tapete, hein? Tem que ficar deitar e agradecer, senhor. Obrigado por ter esse amigo. O melhor churrasqueiro do mundo. Mundo. Olha o óculos dele. Como é que foi pra ter um óculos aqui, Edinho?